bom dia galera. Consegui dormir bem, pelo menos uma noite. Descansei bem e a primeira missão do dia é sempre usar o banheiro. Isso aqui ninguém mostra, tá? Então dá uma olhada como que é. Hoje tá 5 graus, a gente tá 2.440 metros de altura. E como funciona? Esse aqui é o banheiro de tomar banho. Tava aqui, ontem eu vim tentar tomar banho, mas a água tava gelada. Tava tipo 25 graus, eu não tomei banho. Dei umas lavadinhas ali e já era, não consegui tomar banho. Então, sempre quando você quiser tomar banho, alguma coisa, se você chegar muito tarde vai ser difícil, tá? Porque os banheiros são pra fora, são frio, a água já tá mais gelada. E daí agora, esse aqui é um banheiro pra pousada inteira. Então, se você tiver num lugar movimentado, vai ser difícil. E aquele banheiro de squat, que é, olha, até a porta ruim de abrir. Tu vai ter que ficar abaixadinho ali de cócoras e fazer o trabalho bem feito. Porque não é fácil não, não é algo bem comum e não tem descarga, né? Então é por isso que eles usam esse. Então vou tomar um café da manhã agora e vou seguir viagem agora às 6 da manhã. Então, esse é meu café da manhã. Eu pedi um omelete com queijo e dá pra ver que tá escorrendo óleo. É um suco de manga aquecido e, gente, tem gosto de xarope de tosse esse aí, tá terrível. E umas batatas cozidas, só que a moça não tirou a terra da batata, tá? Vou descascar a batata e comer com omelete aqui, as que sobrar vou levar pra viagem. E não sei se é o gosto da terra ou alguma coisa, mas essa aqui é a melhor batata que eu comi na vida. Batata crua, sem sal, sem nada, tem um gosto incrível. Bom dia novamente, largando o vilarejo aqui, mais um dia de caminhada. Eu sinto que eu tô bastante dolorido, os músculos da panturrilha, do ombro de carregar a mochila também. Consegui dormir bem, mas mesmo assim a dor muscular é grande já nesse dia, mas foi a mesma coisa no Annapurna. Os primeiros dias foi bem difícil para mim, depois o corpo meio que se acostuma com isso. Ainda mais que eu, antes de fazer esse rolê, de pegar o Jeep 20 horas, eu fiquei 5 dias de cama, eu peguei uma intoxicação alimentar. Brava, brava mesmo. E perdi acho que mais de 5 quilos. Fiquei tipo a semana inteira na cama, muito ruim. Aí o primeiro dia que eu senti melhorzinho, tomei uns remédios pra arrumar a flora intestinal e vim. Então eu venho de uns dias sofridos. E agora já começando a sofrer mais ainda. Mas vamos acompanhar. Hoje, base teoricamente, quem pega o avião seria o primeiro dia. Começa mais ou menos, não dessa vila que eu tô aqui, é uma vila que tá do lado. E olha que bonito as escrituras. É tudo em Tibete, que é da cultura deles. A religião predominante aqui é o budismo com o hinduísmo, é uma mistura dos dois. Os Sherpas da cultura, a maioria deles são budistas. Mas é uma cultura bem misturada, eles são muito religiosos aqui, bem felizes, e aqui tem uma roda de oração. Toda vez que você entra, você gira ela, e é uma maneira de orar para o que eles acreditam, né? E você sempre passa do lado esquerdo da rodação. É sentido horário, sempre, tá? Porque eles têm isso muito forte na cultura deles. E agora bora escada todo dia e acompanha aí que o vídeo de hoje acho que vai ser incrível assim como foi ontem. Gente, que lugar bonito. É a mesma vila que eu parei. Só um pouquinho mais pra frente. Andei coisa de 15 minutinhos. E tudo muito bem enfeitado de pedra. Tem um templo, tem duas rodas de oração gigante ali. Deixa eu mostrar pra vocês como é. E o Buda Estupa, aqueles ali são os olhos de Buda. Um cheiro de incenso predominante. Muito. A energia é muito gostosa. A primeira parte do caminho, as vilas não eram tão estruturadas, e agora que aqui que é a parte comercial, digamos, que a galera começa, tem já uma vila aqui extremamente bonita, bem cuidada. Então, e tem até caixa eletrônica ali, loucura, no Annapurna não tinha. Mas já ainda não vi nenhum turista,
sou o único local desde 2 dias atrás. Só vi local fazendo esse caminho que eu tô fazendo. E espero que tomara que hoje eu fale com alguém, porque faz 2 dias que eu tô só falando com vocês da câmera e tá louco. Paradinha bem rápida pra tomar um café da manhã, porque meu café da manhã foi zoado. Eu vou pegar uma barrinha de cereal, vou jogar aqui, eu pedi um porridge, que é uma papinha de criança. E isso aí dá bastante energia pra continuar. Eu já andei 4 km hoje e ainda tenho mais 14 pra andar, então o chão é grande. Como eu já tô no caminho turístico, a paisagem mudou drasticamente e já tem banheiro no caminho. Onde eu tava? Não tinha nada. Tu andava e não tinha nem cidade, era no meio do mato mesmo. E ó, e aqui a estrada já é pedra colocada, já tá muito melhor de andar. O primeiro dia foi terrível, as pedras tudo exposta e andando e muito cavalo. Então aqui já é o caminho mais bonitinho, né? Essa parte mais turística, o caminho é muito bonito. Tem uma riqueza cultural, muitos templos de oração. Realmente é incrível, muito bonito essa parte. Começou a mudar drasticamente, aqui já é bem turístico. Olha que bonito que tá esse caminho. Tem aquela ponte ali que eu não vou atravessar, que não precisa. E olha a cor daquela água. É água de cor de derreteu de geleira. E é ponte atrás de ponte. E essa daqui é uma das águas mais bonitas que eu vi no Nepal. Bora continuar. E ó, detalhe. Tinha um remendo no meio da ponte ali, ó. A lata tava quebrada e colocaram um pedaço de pau com arame. A diferença na infraestrutura é muito grande. Olha isso, as guest houses, é tipo 5 estrelas o negócio. E também tem um hospital aqui, ó. Aquela parte de baixo é um hospital. Um pouquinho depois da cidade de Zamputi, tem esse posto de registro de trackers. Então aqui tem um cartãozinho, paga 2.000 rúpias, você tem que deixar uma cópia, eles vão tirar uma cópia do passaporte, tudo, faz o registro e aí tu pode seguir o caminho, lembrando que você tem que ter o permit. Esse aqui é só o registro e mais pra frente eu tenho que comprar um outro permit. Já andei 4 horas e meia, a cidade é lá em cima, mas a gente vai ter que descer, atravessar a ponte e subir a montanha tudo de novo. Tem uns cavalos aqui, estou esperando os caras passar. Mas deixa eu ver, eu já andei... Ah, o relógio não está funcionando. 4 horas e 40 para uns 20 minutinhos de parada para o café da manhã lá. 4 horas e 40. A minha ideia é parar para almoçar, descansar, ver como que eu estou bem e depois eu continuo... Ou não, faço essas 4 horas. São 5 km mais 700 metros de subida, que é muita subida.
mim é bonito, mas não é fácil não. É muita escada. Essa é a cidadezinha de Monjo. É, vou procurar algum restaurante para fazer uma parada e comer. Mas olha essas montanhas lá no fundo, é incrível. Muito bem decorado. Mas haja pedra, haja escada, hein? Ai, ai. Esse aqui é o lugarzinho que eu parei pro almoço. Eu tenho aqui um veggie fried macaroni, um macarrão com vegetais e um ovinho frito, mexido ali. Eu comer, eu vou descansar, já tô esperando a comida aqui já faz uns 40 minutos. Terminando de comer, eu vou descansar mais uma meia horinha, daí eu vou. Galera, caí no golpe. Eu almocei, deitei um pouquinho, descansei, tô acabado. Minhas pernas tá doendo bastante, tem teoricamente 5 km e 600 metros de subida, é bastante. Então eu decidi não fazer, vou ficar aqui nesse lodge que eu tô. Já andei 12 km hoje, já tá de boa. E amanhã não ligo de andar um pouquinho mais, mas contudo que minhas pernas estejam um pouco recuperadas aqui. É, caí no golpe, almocei e cansei. Mostrando um pouquinho da acomodação, eu tô no terceiro andar, bem quentinho, tá gostoso. Eu tô no quarto número 8 e essa aqui é a cama. Primeiro lugar que eu acho realmente colchão, do resto era tudo uma espuma bem grossa. E o quarto me custou 500 rupias pra passar aqui hoje, que eu comi comida aqui. Se você não come, é 1000 rupias. Bom, agora é hora da janta. Eu pedi um arroz frito com queijo. E arroz frito com queijo custa 500 rupias. Vou tomar minha água aqui. E amanhã eu vou sair e vou completar o caminho. Tava realmente muito cansado. Não dava. E então hoje eu me dei um dia de um pouquinho de descanso, apesar de ter andado 12 km, ter subido bastante. Fiz uma boa massagem, meus músculos estavam muito doloridos. E dormi à tarde também, que eu cheguei aqui umas 2 da tarde. Agora, umas 7 horas da noite, eu vou jantar e vou dormir. E até amanhã, e amanhã vai ser um dia, acho que o primeiro dia de grandes subidas. Acho que vai dar mais de 1000 metros de altimetria. E acompanha aí que vai ser muito da hora. Valeu! Sitting on a laptop, what's the week that it keeps